Capitão Túlio, comandante do 122ª Companhia de Polícia, com sede em Abricampo, responsável também pelos municípios de Matipó e Santa Margarida. Capitão Túlio, uma ocorrência em Matipó, na tarde desta sexta-feira, envolvendo policiais militares do Espírito Santo. Boa tarde, Jailton. A Polícia Militar aqui de Matipó recebeu um acionamento através do 190 de que teria ocorrido um disparo de arma de fogo numa residência próxima aqui do quartel. Fica realmente muito próximo daqui. Os militares deslocaram rapidamente até o local. Quando estavam lá chegando, depararam com algumas pessoas próximas ali, né, e com dois homens que se identificaram como policiais militares do Espírito Santo. Após a parlamentação, né, esses militares eles entregaram as armas de fogo, né, pertencente à carga da instituição, aqui para os policiais militares aqui do quartel, e com uma das mulheres lá que estava envolvida nessa situação, foi apreendida também uma faca que estava de posse dela. Ao conversar com os envolvidos, né, os envolvidos aqui de Matipó alegaram que essas pessoas vieram do Espírito Santo com o objetivo de ameaçá-las, né, e forçá-las a manterem um vínculo, né, em jogos de azar com um grupo do Espírito Santo. Essas pessoas aqui de Matipó, elas têm envolvimento com jogos de azar, né, em especial caça-níquel. Durante a busca domiciliar que foi efetuada na casa, foram localizados lá máquinas caça-níquel e cadernos com diversas anotações de jogos de azar. Posteriormente, né, durante a lavratura da ocorrência, um outro envolvido compareceu ao quartel, né, dizendo tratar-se lá de amigo dos policiais militares do Espírito Santo, que quando nós fomos identificar também era um dos homens que havia adentrado a casa dessas pessoas aqui de Matipó, e ele havia alegado que o veículo em que ele estava havia, né, se retirado da cidade e partido para outro local. Mas a guarnição de Matipó, ela patrulhando aqui a área central, localizou esse veículo, fez a apreensão, né, do veículo e a prisão do condutor também desse veículo. E lá dentro do veículo foram encontradas também diversas anotações a respeito aí de jogos de azar, especialmente caça-níquel. Posteriormente, aqui durante a lavratura da ocorrência, esse indivíduo que foi preso, que estava conduzindo o veículo, ele afirmou que veio a Matipó para poder fazer a manutenção das máquinas caça-níquel na casa desse cidadão. E que lá é que houve esse entrever, essa confusão. Os policiais militares alegaram que não tinham conhecimento desses fatos e que passaram aqui pela cidade porque estavam de carona, né? Estavam com um amigo deles, que seria esse terceiro envolvido que chegou aqui no quartel. Esses três envolvidos disseram que não tinham conhecimento dessa situação de jogos de azar, né? Porém, segundo essa família, eles vêm sendo ameaçados já há algum tempo para que eles continuem, né, junto com esse grupo criminoso aí de jogos de azar do Espírito Santo, afirmando que esse indivíduo que estava no veículo, ele é o que frequentemente busca o dinheiro da manutenção nas máquinas. O indivíduo que compareceu aqui, juntamente com os policiais militares, ele seria o chefe dessa organização, e os policiais militares vieram aqui com o intuito de ameaçá-los, de executar a força realmente para que eles continuem nessa organização criminosa. Capitão Túlio, uma ocorrência complexa, né? E agora, por estar envolvido policiais até mesmo do Espírito Santo, a ocorrência será encaminhada à delegacia e também comunicada à polícia capixaba? Sim, sim. A ocorrência será finalizada na delegacia de polícia aqui de Matipó, né? Durante as diligências, nós já fizemos contato com a corregedoria da Polícia Militar do Espírito Santo, eles já tomaram conhecimento desses fatos, né, para que sejam tomadas as providências, né, cabíveis a eles lá no estado.